pintando a geladeira com spray, tinta spray. Ela tinha algumas manchas de ferrugem, eu raspei, lixei, passei o primer e comecei, dei a primeira demão de tinta preta com essa tinta aqui. O primer eu deixei secar por 24 horas, lixei. Ó, essa frente ainda eu tô fazendo. O lado já, esse lado eu já concluí, já dei a segunda demão, esperando só secar. E agora começar. Eu passei também o primer nas partes de plástico também, até porque eu não uso essa parte do bebedozinho aqui, eu não uso. Como quebrou, aí eu acabei não trocando e eu também não uso, né? Mas as partes todas são de plástico, eu passei também o primer para poder aderir melhor à tinta.